Olá pessoal, programa de hoje Carona Survel, estamos na companhia do nosso parceiro William Despachante, que vai nos falar sobre transferência de propriedade de veículos e troca de município. Autopeças Vingat, confira a super promoção de óleos Mobil. Óleo Mobil 15W40 semissintético, R$ 22,90 à vista. Óleo Mobil 20W50 original, R$ 13,90 à vista. Autopeças Vingat em Camaquã, Avenida Olavo Moraes, 1365. As melhores autopeças com a qualidade que você confia e conhece. William, explica para mim, por favor. Fui em outra cidade e comprei um veículo. Quero transferir para o meu nome. Esse veículo estava emplacado em outro município. Como que eu procedo para transferir para o meu nome esse veículo? Primeiramente, tu vem ao nosso escritório, né? A gente dá todo o encaminhamento. É feito o pagamento de uma guia, que tem que ser feita pelo governo, né? Tiramos uma guia, paga no conveniado, a gente paga para você também. Depois é encaminhado o veículo ao DETRAN, que é feita uma vistoria. Tá? Tando tudo certo, é feita uma conclusão de processo e trocamos a placa ou a tarjeta do veículo para o município onde está sendo transferido. Correto. Então essa tarjeta vai ser trocada quando a gente está trocando de município, correto? Se eu comprar um veículo aqui na nossa cidade de Camaquã, e não vou precisar, então, trocar essa tarjeta, é isso? Claro, assim, ó, se for o nosso município aqui e a placa estiver em perfeitas condições de uso, que não tenha problema que a polícia lhe dê alguma multa, alguma coisa assim, ou advertência, com certeza não é trocada a placa. Ficará a placa que existe no veículo, não precisa ser trocada. Uma dúvida que o pessoal tem normalmente é assim, ó... Eu não sei qual é a data, mas foi trocado de uma placa normal para a placa refletiva, né? Sim. Quando você está trocando a propriedade de veículo e essa placa ainda é do modelo antigo, já tem-se que fazer a troca de placas, William? Se é, como eu comentei, se a placa for em bom estado e não for trocada do município, for de Camaquã e vai ficar em Camaquã e a placa está em bom estado, não é necessário trocar, vai ficar com a placa comum, não precisa ser refletiva. Se a placa estiver em mau estado de conservação ou o cliente desejar que seja trocada para a placa refletiva, será trocada para a placa refletiva. Entendi. Então não precisa trocar a placa se ela estiver em boas condições. Agora, no momento que for no DETRAN, que a vistoria não aprovar a placa, tem que se pedir uma placa nova, correto? Sim, sai uma autorização e essa autorização... para trocar a placa do veículo. Normalmente, William, quanto tempo leva esse processo de vistoria entre pagamento de taxa? Quantos dias o cliente consegue receber o documento já em seu nome? Não tendo imposto para pagar, né, IPVA, seguro ou multas no veículo que impeça a transferência, é feito... Chegando no meu escritório a partir de umas 8 horas, eu abro o escritório bem cedo, mas a partir de umas 8 horas a gente paga as guias, faz a transferência e acredito que tudo depende do movimento do DETRAN, até o meio-dia estará com a placa já no lugar e transferido para o próprio nome. E o documento novo vai para o teu escritório ou vai direto para o endereço do cliente? O primeiro documento vem para o meu escritório, por uma questão de segurança, para ter um novo contato com o cliente, correto. Entendeu? Em torno de 7 a 10 dias que o DETRAN emite o documento e vem para o meu escritório. Pessoal, se liga na dica que o William vai dar agora para vocês. Comprou seu carro e precisa fazer a transferência para o seu nome? O William Despachante resolve tudo para você. Não passe trabalho nem tenha dores de cabeça. Pagamento em até 12 vezes no cartão de crédito. Nosso endereço fica na rua Ascindino Inácio Dias, 456. Nosso telefone de contato é 99570-9326. O William Despachante resolve tudo para você. Antes de pegar a estrada, passe no posto de molas Laguna. Às margens da BR-116, os melhores profissionais com equipamentos de primeira linha garantem uma viagem segura e confortável. Se precisar, chame nosso auto-socorro pelos telefones 519-8615-1045 ou
9-8035-5652. Posto de Molas Laguna. Segurança e conforto nas suas viagens.